começar o programa de hoje, vamos falar sobre certificação, que é essencial nos dias de hoje, especialmente quando se tratam de empresas da área de tecnologia da informação. E a Tec Vitória, que é uma incubadora de empresas de base tecnológica, oferece a certificação MPS-BR, que consiste em um movimento para a melhoria da qualidade e um modelo de qualidade de processo voltado para a realidade do mercado de empresas de desenvolvimento de software no Brasil. E 4 empresas capixabas adquiriram essa certificação. Confira! Rodrigo, o que é essa certificação? Bem, o MPS-BR, ele é um modelo de certificação brasileiro, uma iniciativa brasileira, né? E ele é baseado nas principais normas e modelos internacionais. Por exemplo, o CMMI, a ISO 12207 e a 15504, que o foco principal é você ajudar as empresas a melhorarem realmente seus processos de desenvolvimento de software, né? Esse que é o... A tradução MPS é melhoria do processo de software. O BR, no caso, é de Brasil, né? A certificação nos ajudou a formar uma documentação onde a gente atende todos os nossos projetos baseados nessa documentação, melhorando a assertividade, a ter melhor visão dos custos do projeto e entregar os nossos projetos com melhor qualidade. A gente teve uma série de resultados. Inicialmente, a gente pode citar a questão de padronização, de controles, mesmo de ter o desenvolvimento por igual. Nós tivemos até retorno financeiro, porque a gente passou a ter informações mais rápidas e na mão, o que é muito importante no setor de inovação, né? A gente conseguiu organizar melhor a produção do desenvolvimento de software, porque antes a gente produzia muito numa correria e hoje a gente tem um planejamento do início, meio e fim. Então a gente sabe o objetivo é alcançar e consegue alcançar com mais facilidade. Nós estamos felizes com a certificação porque dá condições dessas empresas estarem disputando mercado com qualquer outro mercado internacional, mercado nacional. Então a gente fica feliz de saber que a Tec Vitória participou desse processo e ajudou para que elas chegassem a essa certificação. Parabéns às empresas que comprovaram o compromisso de se adequarem aos padrões internacionais para o desenvolvimento de software.